Eu tinha apenas 7 invernos quando ouvi, pela primeira vez, a terra chorar. Foi numa madrugada em que o trovão parecia não vir do céu, mas do chão mesmo. Como se os ossos das montanhas estivessem se partindo, como se a alma dos nossos antepassados gritasse debaixo da terra. Acordei com minha avó apertando minha mão. Ela tremia. O fogo da oca tinha se apagado, embora ninguém o tivesse deixado morrer. Lá fora a chuva não caía, ela despencava como um choro desesperado. O som era diferente. A água tinha um peso, uma dor. E então minha avó sussurrou algo que eu nunca esqueci. A chuva sabe quando o coração sangra. Naquela manhã, ninguém saiu de casa. Os animais estavam escondidos, os cães uivavam como se pressentissem o espírito da morte. Eu espreitei pela fresta da palha trançada e vi ao longe os anciãos ajoelhados diante da fogueira central. Não cantavam, não falavam, só choravam. Até meu pai, o mais forte dos guerreiros, estava curvado, como se carregasse o peso de todas as culpas do mundo. Depois disso, a chuva ficou 3 dias e 3 noites sem parar. E quando parou, levou com ela uma parte da alma da aldeia. Não me deixaram ir até o rio, mas eu escutei os sussurros. Diziam que o corpo do xamã, o mais sábio de todos, tinha sido encontrado boiando com os olhos abertos para o céu. No rosto dele não havia dor, havia tristeza profunda, como se tivesse morrido por dentro antes que a água o levasse. Ninguém explicou o que aconteceu, mas depois daquela chuva nada mais foi igual. A aldeia ficou mais quieta. As crianças pararam de brincar. As mães não trançavam mais os cabelos das filhas com flores. E os olhos do meu povo, os olhos perderam o brilho. Só muitos anos depois, eu entenderia. Aquela chuva não foi apenas uma tempestade. Foi um lamento dos espíritos. Um aviso. E tudo começou por causa dela, Amarara, a mulher cujo beijo fez o céu chorar. Eu ainda era jovem quando vi Amarara pela primeira vez. Jovem demais para entender o que senti, mas velho o suficiente para saber que não era algo comum. Ela não falava muito. Sempre ia e vinha sozinha pelos caminhos da floresta, como se conversasse com as árvores e elas respondessem. Enquanto as outras meninas aprendiam a bordar ou a moer milho com as mães, Amarara ficava sentada em silêncio, observando o voo dos corvos ou escutando o vento dentro das cavernas. Alguns diziam que ela era estranha, outros que era tocada pelos espíritos. Filha do grande xamã, Amarara carregava nos olhos uma sabedoria que ninguém conseguia explicar. Tinha uma beleza silenciosa de quem sabe mais do que revela. Seus cabelos eram longos, tão escuros quanto as noites sem lua. Mas o que mais me marcava era o jeito como ela olhava, como se visse além da pele, além das palavras. Como se visse a alma. Eu me perguntava se ela era feliz. Porque ela nunca sorria. Mas tudo começou a mudar no dia em que o encontrei. Foi numa manhã de calor pesado. Os pássaros haviam parado de cantar. O ar parecia preso. Eu tinha ido até o rio buscar folhas de agave para as curandeiras, quando vi algo estranho nas pedras. Era um homem. Ferido, sangrando, sozinho, caído como se tivesse sido cuspido pela montanha. Não era do nosso povo. A pele era mais clara, os traços duros. Tinha cicatrizes nas mãos, como as dos guerreiros antigos. E carregava no peito um colar com um símbolo que eu não conhecia, uma serpente e um lobo entrelaçados. Fiquei paralisado. Eu sabia o que diziam sobre forasteiros, ainda mais aqueles que vinham do norte, das tribos inimigas. Meu instinto era correr, avisar os guerreiros. Mas antes que eu me movesse, alguém apareceu atrás de mim. Era ela. Amarara. Não disse nada. Apenas me olhou, como se soubesse que eu não contaria. Então, ajoelhou-se ao lado do homem e tocou seu rosto com uma delicadeza que me arrepiou. Como se ele fosse feito de barro sagrado. Ele abriu os olhos por um instante, olhos verdes, assustados, selvagens. Amarara pousou um dedo sobre seus lábios. E pela primeira vez, eu vi um traço de ternura em seu rosto. Não entendi o que vi naquele momento. Só sei que algo mudou em mim.
Como se eu tivesse presenciado o nascimento de algo maior que todos nós. Como se o destino tivesse se mexido. Nos dias seguintes, Amarara desapareceu. E com ela, o forasteiro. O povo cochichava. Dizia-se que ela estava recolhida ajudando o pai em rituais secretos, mas eu sabia. Sabia que ela havia escondido o homem em algum lugar. E mais, que estava cuidando dele. Ela desafiava tudo. O pai, a tradição, a própria tribo. Mas não por rebeldia, por algo mais forte, algo que ainda não tinha nome. Amor, talvez. Ou algo até mais profundo. Algo que ainda nem os deuses tinham coragem de nomear. Na noite em que tudo veio à tona, o céu estava limpo. Irônico, pensei. Porque dentro de mim, uma tempestade se armava. Foi Ulas quem revelou tudo. Chegou à praça central com o colar de Tenoque nas mãos. Aquele símbolo antigo da serpente e do lobo. Gritou diante dos anciãos, diante do pai, diante de todos. A filha do xamã abriga um inimigo nas entranhas da nossa terra. Um homem que carrega o símbolo da tribo que matou nossos irmãos. A multidão se agitou como um enxame. O velho xamã olhou para Amarara com uma expressão que nunca vou esquecer. Era como se algo dentro dele tivesse morrido ali. Ela não negou, não fugiu, apenas encarou o pai e disse: "Ele não é meu inimigo, é meu caminho." Silêncio. Um silêncio que pesava como pedra nos ombros de todos. Na mesma noite, Tenoque foi trazido diante do conselho. Estava magro, fraco, mas ficou de pé com a cabeça erguida, não disse nada. Não tentou fugir. Apenas olhou para Amarara e foi como se os dois dissessem tudo com aquele olhar. O xamã, após horas de discussão, anunciou o veredito. Tenoque teria que passar pela prova do sangue. Era um antigo ritual Apache. Raro, brutal. Uma cerimônia usada somente para aqueles considerados intrusos em solo sagrado. O homem deveria caminhar descalço sobre brasas de ervas queimadas, atravessar um corredor de espinhos, e por fim deixar que um corte profundo fosse feito em sua mão. O sangue dele cairia sobre uma pedra ancestral. Se os corvos voassem ao sentir o cheiro, era sinal de traição. Se não voassem, era aceito. Amarara implorou, chorou, gritou que ele não merecia aquilo. Mas ninguém a escutou. Nem mesmo o pai. Na manhã seguinte o povo se reuniu. O chão da cerimônia fumegava. O vento era seco. Tenoque foi amarrado pelos pulsos e levado até o centro. Eu não consegui olhar o tempo todo. Mas ouvi seus gritos quando pisou nas brasas. Ouvi o som da carne queimando. E depois os espinhos, perfurando a pele dos pés. Ele não caiu, cambaleou, sim. Mas se manteve firme, os guerreiros sussurravam entre si. Alguns até começaram a admirar aquela coragem. Quando chegou à pedra do corte, Tenoque olhou para Amarara. Ela estava de joelhos, coberta de poeira e lágrimas. Ele sorriu. Pela primeira vez, diante de todos. O corte foi feito. Seu sangue escorreu quente sobre a pedra. Todos prenderam a respiração. E então, nada. Nenhum corvo voou, nenhum sinal. O povo se calou. O xamã, mesmo com o coração dilacerado, teve que aceitar o resultado. Tenoque havia sido aceito pela terra. Mas algo nele mudou naquele dia. Algo que o fogo queimou e não voltou. Ele sobreviveu, sim, mas perdeu algo. Um pedaço de si. E mesmo que agora pudesse viver na aldeia, nunca mais seria o mesmo homem que chegou sangrando à beira do rio. Foi numa noite em que o céu inteiro parecia em festa. Estrelas cadentes riscavam a escuridão como flechas de fogo, uma após a outra, como se o próprio universo estivesse aplaudindo o que estava prestes a acontecer. Amarara esperou até que todos dormissem. O pai, em silêncio há dias, havia se recolhido sob a fumaça do cachimbo sagrado. Ulas, seu irmão, não foi visto naquela noite. Parecia que o mundo, por um breve instante, parou de vigiar. Ela caminhou sozinha até a clareira da Montanha do Eco, um lugar sagrado que ninguém ousava pisar à noite. Dizem que ali os espíritos falavam com os corajosos, ou puniam os tolos. Amarara não era nem uma coisa, nem outra. Era amor. Só isso. Tenoque já a esperava.
Não havia palavras. Apenas mãos que se buscavam, bocas que se encontravam devagar, como se não soubessem como fazer aquilo, mas quisessem aprender juntos. Foi ali que se beijaram pela primeira vez. E foi ali que algo mudou no mundo. O vento parou. As árvores se curvaram em silêncio. A lua ficou mais clara. Dizem que quando um amor verdadeiro se consuma em solo sagrado, os espíritos não dormem, eles acordam e observam. Amarara e Tenoque uniram seus corpos e seus nomes naquela noite. Não foi um ato de desejo apenas. Foi um pacto, uma entrega, uma fusão de almas. Mas como em toda lenda, algo precisava ser perdido. Na manhã seguinte, os sinos de pedra foram tocados com urgência. Ulas havia desaparecido. Seu arco foi encontrado quebrado perto do rio, marcas de luta no chão, pegadas e sangue, mas nenhum corpo. A aldeia entrou em estado de alerta. O pai de Amarara, devastado, se trancou em jejum. Os guerreiros buscaram por 3 dias. Nada, nenhum sinal. Era como se Ulas tivesse sido engolido pela terra. E então começaram os sussurros. Ele descobriu o que não devia. Os espíritos o levaram em troca do beijo. O sangue do irmão caiu por causa do amor da irmã. Amarara não chorou em público. Mas eu a vi à noite na beira do penhasco falando com o céu. Tenoque desapareceu por dias. Diziam que partiu atrás de Ulas. Diziam que fugiu. Diziam tantas coisas. Mas nada era certo. O que era certo é que o beijo que selou aquele amor coincidiu com o início da maldição. Porque a partir daquela noite, a chuva nunca mais parou. Os dias que se seguiram ao desaparecimento de Ulas foram cinzentos, pesados. A aldeia, antes vibrante, cheia de cantos, ficou muda. O tambor parou de soar. O xamã, pai de Amarara, não saía mais da tenda. Diziam que não comia, não dormia, só fitava o fogo esperando uma resposta dos espíritos. Mas os espíritos só mandavam chuva. Chovia sem parar. Pingos grossos, constantes, como lágrimas que o céu não conseguia conter. Os mais velhos começaram a dizer que era sinal. Que algo sagrado havia sido profanado. Que um pacto havia sido quebrado. E os olhos se voltaram para Amarara. Ela não se defendia, nem chorava. Apenas andava pela aldeia com os olhos baixos, cuidando dos feridos, alimentando os velhos, em silêncio. Mas por dentro ela desmoronava. Tenoque havia desaparecido. Ninguém sabia para onde. Alguns diziam que tinha fugido. Outros, que fora morto pelos próprios espíritos por ter ousado tocar o sangue do xamã. Amarara acreditava que ele estava vivo. Ela sentia. Mas não podia dizer isso em voz alta. Já bastava ser considerada culpada pela perda do irmão. Agora também a acusavam de ter enfeitiçado um homem de fora. Certa tarde, uma mulher mais velha cuspiu no chão ao vê-la passar. A filha do trovão, aquela que transformou o beijo em chuva. Esse nome pegou. Filha do trovão. Começou como um insulto. Virou maldição. Aos poucos, Amarara foi isolada. Proibiram-na de participar dos rituais, das festas, das reuniões do clã. Até as crianças foram proibidas de se aproximar. Ela passou a viver nos limites da aldeia, numa tenda simples, entre pedras e arbustos secos. Mas mesmo assim, ela não deixou de amar. Todas as noites, ela se sentava perto da fogueira e sussurrava o nome de Tenoque ao vento. Onde você está? Me escuta? Volta para mim. E o vento respondia, não com palavras, mas com lamentos. Uivos tristes que se espalhavam entre as árvores. Algumas mulheres juravam ouvir vozes em meio à chuva, chamando por Amarara. Ele está perto. Ele sabe. Mas não pode voltar. Os anciãos mandaram selar os caminhos do norte, com medo de que outros forasteiros viessem. Os jovens passaram a vigiar a floresta. E a cada trovão, as mães fechavam as tendas com medo de que o beijo da filha do trovão tivesse acordado algo que nem os deuses podiam mais controlar. E Amarara, ela apenas esperava. Esperava que o vento um dia
trouxesse de volta a única coisa que ainda fazia seu coração bater. O som da voz de Tenoch. Os anos passaram. A chuva continuou a cair como se o céu tivesse esquecido de parar. Não todos os dias, mas o suficiente para manter o barro sempre úmido, as madeiras sempre moles, os olhos sempre baixos. Amarara virou sombra na aldeia. Ninguém mais falava seu nome em voz alta. Para as crianças ela era apenas a mulher da beira, aquela que falava com árvores, que fazia fogo com as mãos e chorava sem lágrimas. Mas eu a via. Mesmo de longe, mesmo quando fingia não ver. Ela passava os dias vagando entre as trilhas, colhendo folhas, escutando o canto dos pássaros, tocando os troncos como se fossem velhos amigos. Aprender a ler os sinais do vento, a pressentir quando o rio mudava de tom, a conversar com a floresta como se ela falasse. E falava. Certa noite, quando todos dormiam, vi Amarara sentada aos pés de um cedro antigo. Chorava baixinho. Mas não era tristeza. Era saudade. Uma saudade funda, que já não doía, mas também não curava. Ela havia parado de perguntar por Tenoch. Mas nunca deixou de esperá-lo. Até o dia em que o menino apareceu. Foi encontrado por um caçador perto da trilha da serpente. Estava sujo, ferido, com um corte na testa e sem memória. Não dizia de onde vinha, nem como chegara ali. Tinham 6 invernos, talvez 7. Mas quando os anciãos perguntaram seu nome, ele respondeu. Tenoch. O mesmo nome. A mesma firmeza no olhar. A mesma testa larga, o mesmo queixo teimoso. Mas o que me arrepiou foram os olhos. Verdes, exatamente como os de Tenoch. Quando Amarara o viu, caiu de joelhos. O menino não correu dela, não teve medo. Apenas se aproximou, encostou a testa na dela e ficou em silêncio, como se soubesse que de alguma forma pertenciam um ao outro. Ninguém entendeu. Uns diziam que era coincidência. Outros, que os espíritos estavam zombando dela. O xamã, agora velho e doente, não pronunciou uma palavra. Apenas olhou para o céu e fechou os olhos. Amarara, por sua vez, não questionou. Apenas o acolheu. Chamou-o de meu pequeno trovão. Criou o menino com paciência, ensinando a ele o que a floresta dizia, como o rio contava segredos, como a terra tremia quando algo importante se aproximava. E o mais estranho, ele entendia. O menino falava com os corvos, sabia quando a chuva viria. Apontava para estrelas que ninguém via e dizia: ali ele mora. Quando perguntavam de quem falava, ele só dizia: meu pai. Ninguém tinha coragem de rir. Porque no fundo, todos sabiam. A lenda estava viva. O beijo que virou chuva ainda estava cobrando seu preço. E aquele menino, talvez fosse a resposta que o vento tentou soprar por todos aqueles anos. Foi no final de um inverno seco, quando a neve sequer ousou tocar as montanhas, que a verdade começou a se mover por entre as pedras. Um velho guerreiro da aldeia chamado Hakan decidiu subir até a caverna da serpente, um lugar temido por todos. Dizem que ali os mortos antigos sussurram seus segredos a quem tiver coragem de escutar. Hakan não temia mais nada. Já tinha visto a guerra, a fome, a traição. E seus dias estavam contados. Ele foi sozinho. Carregava apenas um bastão, uma pele de búfalo e um pequeno tambor. Não voltou na noite seguinte, nem na outra. Mas na terceira, ele reapareceu. Pálido, com os olhos arregalados, tremendo. Trazia consigo uma sacola feita de fibra de agave. Dentro dela, ossos, pequenos, humanoides. Com símbolos riscados à faca, símbolos que só os guerreiros de linhagem norte conheciam. Mas não foi isso que deixou a aldeia em silêncio. Foi o que ele contou. Quando entrei na caverna, ouvi um canto. Não havia ninguém. Mas a voz era clara. Uma melodia que só um homem já cantou. A mesma que aquele forasteiro, o tal Tenoch, entoava para Amarara. E os ossos estavam cantando. Ninguém acreditou. Mas eu vi com meus próprios olhos. Hakan tocou levemente o osso do braço e um som estranho vibrou no ar. Não era música exata, mas era ritmo.
como se algo ainda vibrasse ali. Os anciãos se reuniram às pressas. Selaram os ossos, os enterraram sob 7 pedras e ordenaram silêncio. Diziam que não era hora de reabrir feridas. Mas Amarara soube. Não sei como, mas ela soube. Na mesma noite ela apareceu na frente de Reikan e sussurrou. O canto tinha 3 notas repetidas, não é? Ele arregalou os olhos. Como sabe disso? Ela não respondeu. Apenas saiu. Pegou o menino pela mão e desapareceu na floresta. Dizem que ficou 3 dias e 3 noites fora da aldeia. Quando voltou, estava com o rosto marcado de sangue seco e olhos que não pareciam mais dela. Disse apenas uma frase. O tempo da mentira acabou. Foi então que os corvos voltaram a pousar sobre os telhados da aldeia, depois de anos ausentes. E a chuva cessou. Pela primeira vez desde o beijo. O povo começou a cochichar, a temer, a rezar. E o velho xamã, doente, mandou chamar Amarara. Sabia o que ela tinha descoberto. Sabia que o que estava enterrado nas cavernas não era apenas o corpo de um guerreiro. Era a verdade. Aquela que ele lutou a vida inteira para esconder. Quando Amarara voltou da floresta, já não era a mesma. Os cabelos estavam soltos, embaraçados, cheios de folhas. O olhar, duro, direto, sem mais doçura. Carregava o menino pela mão, como quem carrega um legado. E foi até a tenda do pai, o velho xamã. Poucos tiveram coragem de segui-la. Eu fui um deles. Sabia que algo grande estava prestes a acontecer. Ela entrou na tenda sem pedir permissão. Os anciãos tentaram impedi-la, mas o xamã levantou a mão. Deixa. A voz dele, cansada, como se já soubesse o que viria. Amarara não chorou, não gritou. Apenas se ajoelhou diante dele e colocou sobre a terra algo enrolado em peles. O colar de Tenok. E junto dele, um anel de pedra esculpida com o símbolo da linhagem de Ulas. O xamã empalideceu. Você sabe, murmurou. Amarara respondeu com a firmeza de quem carrega toda uma ancestralidade nas veias. Ulas descobriu que Tenok era inocente. Que ele tinha fugido da própria tribo por se negar a guerrear. Tentou impedir nosso amor, mas não morreu pelas mãos de Tenok. Silêncio. Um trovão seco cortou o céu, o primeiro em muito tempo. Foi você, ela continuou. Você matou seu próprio filho para proteger sua honra. Para proteger o segredo de que um estrangeiro tinha sido aceito pelo coração da sua filha. E jogou o corpo dele nas cavernas sagradas, onde ninguém ousaria procurar. O xamã não respondeu. Apenas olhou para o chão, como se a poeira tivesse algo a dizer. Você condenou Tenok, espalhou medo. Fez da chuva uma penitência. Me transformou numa maldição, porque não suportava ver sua filha escolhendo com o coração, e não com o sangue. A tenda estava muda, até os mais velhos tremiam. Foi então que o menino se aproximou do xamã, sem medo. Olhou dentro dos olhos do avô e disse: Você ouviu o canto nas pedras? O xamã chorou. Pela primeira vez. Chorou como quem sangra por dentro. Como quem é arrancado de dentro da própria mentira. Disse apenas: Eu tive medo. E então Amarara, mesmo com a dor nos olhos, se aproximou e o abraçou. Choraram juntos. Porque perdoar não é esquecer. É reconhecer. É devolver ao passado o que não pertence mais ao presente. Na manhã seguinte, Amarara levou os ossos do irmão e do homem que tentou proteger. Um guerreiro amigo de Tenok, morto junto a ele, até o alto da montanha. Enterrou-os sob as raízes da árvore do trovão. Ali, dançou pela primeira vez em anos. E o povo dançou com ela. Porque a verdade, quando é revelada, não seca o coração. Ela o rega. Mesmo quando dói. Na última vez em que vi Amarara, o sol nascia vermelho sobre as montanhas. Ela estava parada no alto da colina, vestida com um manto cerimonial que sua mãe havia tecido quando ela era apenas uma menina. O menino, seu filho, agora caminhava ao lado dela, mais alto, mais forte, com os mesmos olhos verdes do homem que todos achavam ter desaparecido para sempre.
Mas Amarara sabia. Ela sempre soube. Na noite anterior ela me chamou. Disse que os sonhos voltaram. Que Tenoque a visitava nos ventos, nas estrelas, no canto dos grilos. Disse que ele estava esperando. Naquela manhã, enquanto a aldeia ainda despertava, Amarara levou o filho até a beira do penhasco. Ali onde tudo começou, onde aquele beijo mudou a terra e o céu. Ela se ajoelhou, colocou as mãos sobre a pedra sagrada. Fechou os olhos e sussurrou palavras antigas que nem mesmo os anciãos lembravam mais. A terra estremeceu. Um vento forte soprou da montanha. O menino se afastou um passo, mas não teve medo. E então aconteceu. Uma luz suave envolveu Amarara. Os corvos pousaram em silêncio. E uma chuva fina começou a cair. Mas não era fria, era quente, como lágrima de saudade, como abraço. Do meio da névoa, uma silhueta se formou. E eu juro pelos meus antepassados, era Tenoque. Não como antes, não em carne, mas presente. Real. Os olhos verdes, o sorriso calmo, a mão estendida. Amarara sorriu, tocou o rosto do filho. E disse: nunca houve maldição, houve amor. E quando o amor é verdadeiro, ele nunca morre. Ele vira parte do mundo. Então ela se levantou e caminhou para a névoa. O menino tentou segui-la, mas parou quando uma gota caiu no seu rosto. Era doce, como beijo. A névoa se dissipou. E Amarara havia partido. Mas naquele dia, a aldeia mudou. As chuvas passaram a vir só quando a terra precisava. O céu, antes fechado, voltou a mostrar suas estrelas. E o menino cresceu. E contou essa história. A história do beijo que virou chuva. Eu sou esse menino. E cada vez que chove sem razão, eu olho para o céu e sei. Amarara está lá. E Tenoque também. Porque alguns amores não se perdem. Eles viram lenda. Eles viram chuva.